set you free. You say you need a hero, but don't put your faith in me. Don't put your faith in me. No. We all get lost sometimes. We all fall sometimes. The darkness in our hearts makes us shine like little stars. We are heroes. Fala, Rafael Gamer! Tudo bem? Já tô iniciando a live. Bem-vindo! Olha o código. Fix these broken seams, floating through the puzzle.
Oi pessoal, tudo bem? Boa noite, começando mais uma live para como jogar conversa fora de apenas duas horinhas, fazendo as missões aleatórias do jogo. Lembrando que sexta-feira, às 9 horas da noite, a gente vai pegar e finalizar esse jogo. Ou não, né? Vamos tentar. Sendo que é o último chefe. E vamos jogar sem hora pra acabar. Vamos jogar até cansar. Então, provavelmente, a gente vai virar a noite. Vai fazer um corujão. Certo? Então, deixa eu preparar aqui a nossa área de gameplay. Tudo certinho, tudo funcionando. Vamos partir pro jogo. Ligando o controle. Esquentando aqui. Vamos que vamos. Não tenho a mínima ideia do que vou fazer hoje. Rafael, tamo junto, Rafael. Tá aí ainda? Fala de onde? Apareci na cadeia aqui. Interessantíssimo. Não viemos nesta residência. Então vamos marcá-la. E vamos vir aqui na transporte rápido. Os Edenetes reduziram a quantidade assustadoramente. Ou seja, já estamos com 85% do modo história concluído. Falta só 15%. Esse 15% sexta-feira provavelmente a gente acabe. Não lembro de ter matado uma cabra. Vamos ver. Ih, sem chance de saquear. Que saco, hein? Espera aí que eu vou marcar ela aqui. Vê que não tem como marcá-la. Espera aqui, o que eu posso fazer? Posso vir aqui em transporte rápido. Efeito, hein? Deu trabalho. Nunca.
Nossa, tinha muita pele danificada, hein? Carne danificada. Salmão, tímalo, arco. Salmão, rei. Fruta, touro. Vamos lá. A cabra provavelmente não vai estar mais aqui. Sabia? Vê se a gente acha algum colecionável aqui. A todos que procuram por mim, o fim do mundo se aproxima, o sistema financeiro global vai entrar em colapso. O único que está se preparando para isso é o Joseph Seed. O projeto não fala em termos financeiros, mas é o mesmo colapso. O valor dos imóveis vai despencar, empresas vão falir, ninguém vai regular nada. E o portão do Éden sabe a causa real disso, ganância. É a raiz de todos os nossos problemas. Pela primeira vez, encontro pessoas como eu. Eles estão se entrincheirando até tudo ir pelos ares. Se você se importa com seu futuro, vai se juntar a mim. Melvin Adams Abercrombie. Abelhinha com fogo já era. Parece que não tem jeito de entrar nessa casa. Opa! Opa, um bunker. Bem sortido, hein? Lista de afazeres da Nadine. Me mudar do porão do vô Melvin. Ir até a casa do vô Colin. Achar os quadrinhos que ele me prometeu. Tentar não ser morta pela... Tudo indica que temos um isqueiro aqui. Uma revista de vantagem. Um vaso sujo.
Ó. Sistema solar. Não vai dar mais tempo. É, essa casa com certeza não tem como entrar nela. Tem. Por isso que tinha aquele bunker ali pra gente. Cachorrinho cagão. Então, aqui não tem mais o que ver. Mina de radônio. Ah, é a mina do... Onde se fez o... filme. Vou mandar por aqui. Esse lugar aqui ainda não foi... visitado. Tá indo certinho? Tá. Escalar, vai. Melhor. Visão brigando com... Cara, a mecânica de subir esses arpeus aqui é a mesma? Mudou nada, nada, nada. É, parece que não vai ter nada de diferente, não. Tá um carcaju aqui querendo me pegar. Tem uma biruta ali. Deve ser ponto de pular de wingsuit. Certeza. Olha o bichinho safado. Deixando você pra trás, você ainda vem mexer o saco. Uma bolsa. Um ponto aqui pra pular, certeza que vai ficar marcado como ponto pra pular ali. Vamos continuar pra cá. Um urso e um bisão. Quem que ganha?
Ops. Ah, algo me disse que o Bizão ganhou. Não foi só do urso que ele ganhou, não. E... pontezinha aqui. Ah, o Bizão tinha vindo me pegar. De nada. Rapaz, não tem nada, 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 nada. Tá ok. Vamos ver aqui. Ponto de caça de búfalo. Nossa, eu passei por tanto bisão. Você não tem nada aqui de grana, não. Daqui nós vamos pra cá. Até aqui. Esse peixe a gente não pescou, ó. Gigante rocha. Plantação. Passar por ali para ver se tem alguma coisa. Tem nada? Não tinha nada. Yeah.
Opa! Revista de vantagem assim, de bobeira. Só isso mesmo. Vamos lá. Cais, novo estacionamento revelado. Continuamos aqui graças a você. As leis de transporte de propano não estão aí à toa. Ó, com aviãozinho e tudo. Qualquer tá ali, ó. É ali? É. Um barco pra mim explodir ali, ó. Peixe é aqui, ó. Vamos lá. Peixe difícil. Bom, você conhece o ditado. Ensine alguém a pescar. Agora não, agora tô pescando. Sabe, eu posso te dar uma lição de vida, se tiver interesse. Bom, você conhece o ditado. Ensine alguém a pescar. É, o peixe não quis pegar, não. Deixa eu ver aqui. Bass. Tá chegando a rocha. Olá, tem um segundo? Sabe, eu posso te dar uma lição de vida, se tiver interesse.
Tá muito carente, cara. Você conhece o ditado? Ensine alguém a pescar. Ah, tem segundo pra você não, tô pescando. Posso te dar uma lição de vida, se tiver interesse. Vou pegar aqui o peixe primeiro. Bom, você conhece o ditado. Ensine alguém a pescar. É muito difícil, não. É pititico também. Pronto. Agora eu tenho um segundo, vai. Eu posso te dar uma lição de vida, se tiver interesse. Tá, fala. Você tem cara de ter experiência com pescaria. Devo estar só chovendo no molhado, né? Seria um grande erro não aproveitar a pescaria nessa região. Tirar um momento pra espairecer no meio dessa loucura toda faz bem pra alma. É sempre importante saber o que vale e o que não vale a pena lutar para defender. Para mim, os maiores problemas de hoje em dia se originam todos no fato de que a maioria das pessoas não para para pensar antes de agir. Nem todo problema se resolve a tiro, sabia? Mas enfim, é só o que eu acho. Se precisar de equipamentos, iscas ou coisa assim, fale comigo. Vamos ver o que que ele tem aí. R$70. Para melhor aqui. Não, peraí, eu ganhei a vaga. 296. 269. Que par. Bloqueado. Olha só, eu tava com uma... Vamos ver essa vara aqui, a diferença que vai dar. Ó, oh, já pegou. Ela é boa. Joga bem longe. Você deu tudo. Hora de finalizar. Ah, caramba. O cara veio passar com o barco bem em cima do pescando. Lembre-se, cobras mortas ainda têm veneno.
Ela puxa bem, hein? Espero muito que você fique por aqui. Ó. Vou te ajudar de que jeito? Eu nem sei o que tá acontecendo aqui. A filha da mãe, era você mesmo? Tá, pronto, morreu. Uma ajuda aqui cairia bem. Cara, é chato atrapalhando a pescaria, pô. Eu achei que era um civil comum. Bom, já pegamos esse peixinho aqui. Então... coisa. E na onça parda. Calé do Celei. Altar do Éden. Aqui. Transporte rápido pra cá. Hoje é dia de explorar. Essas tá aqui dentro, eu não vi. Caramba. Bom, vamos lá. Vamos subir. Aqui nós já vimos. Caminho. O cara tá correndo aqui, hein? Wait!
Deu nem tempo de te salvar. Vai, vambora. Eu vou levar você. Mas vou pegar um helicóptero e vou. Vem, gordinha. Lá comigo. Vou levar você lá pra deixar você lá na. A cabana. Costa aí na árvore aí. Ih, dormiu. Dormiu. Já nem ganho mais ponto. Sacanagem. Ei, você vai ficar aí? Beleza. Deixa eu ver se ela corre. Se eu der um. Sai daí. Vou longe. Nossa. Meu Deus do céu. Olha lá, nada. Rambo! Ah, você quer explodir? O outro correr ganhado também. Bom, daqui nós vamos para cá. Florzinha. Tá até helicóptero aqui pra cima, hein? Lugar de dia. Perigo. Não é responsável por acidentes, explosões, qualquer sorte.
recupera um demônio. Amém pela morte dele. Claro, a Fate já é uma outra categoria de demônio. A Fate atrai pessoas pro seu bunker e as transforma naquelas criaturas que ela chama de anjos. Então tá. Fate teve o que mereceu. Esse é um combatente? De violão? Aqui. Vou recarregar. Aqui. Caminho para o Éden é nítido. Aqueles que têm fé na Fate, junte-se à sacerdotisa dela neste santuário para executar a palavra de Joseph. Juntos retornaremos ao jardim. Opa! Vamos ver quantas vantagens a gente já tem. 6. Vamos ver se dá pra pegar alguma coisa. A gente pega, só por... Domínio, armas pesadas. Carregue, mire, alterne. Mais rápido. Tá bom. E aí eu ganho um ponto? Ah, não. Nunca conheci heróis de verdade antes. Ah, é? Prazer. Vamos ver aqui. Vamos ver. Vamos ver. Tá onde agora? Pra cá. Ela é do camarada. Fala, Giba! Boa noite! Tudo bem? Bora! Ai! Agora não dá mais, morri. Ai, ai. Eu vou terminar esse jogo sem conseguir fazer esse wingsuit voar direito. Ah, ixi. Pois é, então. E ainda mostra um capetinho ainda. Hein, Giba, você tá sabendo da novidade aqui? Tem uns caras pra me matar, rapaz. Olha. Ah, não. Tem não. Não tem não. É um Angito aqui. Como você venceu a feita, gente. Meu queixo cai. Fecha. Bicho. Como que eu vou entrar nessa casa? Ah, tem um lugar aqui. É, pois é, você viu? Vou entrar. As fontes dele dizem que, como todo Far Cry, né? No final a gente meio que arrepende um pouco de matar o vilão. Vamos ver aqui.
Nossa, quanto papel higiênico. Dinheiro. Tem cofrezinho pra gente. Vou ver o que que tá escrito aqui. Nas antigas, esse alce ficou malucão. Começou a investir de cabeça o mais rápido que podia contra um trem em movimento. Acho que o condutor não estava a fim de fazer geleia de alce, mas não sabia o que fazer. Esse alce está correndo em direção ao trem em movimento, sem motivo. Nada está perseguindo ele. Ele só está correndo porque deu tilt no cérebro dele. Então estou prestes a ver uma carnificina que eu não esperava. Quando o condutor toca o apito do trem, é tão alto e repentino que o alce se vira e corre de volta para a mata. Eu estou investindo de cabeça contra um trem em movimento chamado Portão do Éden. E é hora de eu cair fora enquanto ainda posso. Caramba! Que história! Então, Giba, você tá sabendo da novidade, Giba? Você não percebeu ainda? Você nem percebeu. Ei, Giba. Mas que pode ter aqui nada. Então a gente caminha. Ah, ô louco, viu? Giba, você é VIP agora, Giba. Você é o primeiro VIP do canal. Você não tá sabendo, cara. Só não me pergunta quais são as vantagens de ser VIP, que eu não sei. Tô por fora. Eu sei que. Opa! Olha lá! O cara saiu do carro e. Ah, não sei. Tem um símbolo na frente aí? Que isso? Você merece, pô. Aí tem umas vantagens. Só que eu falar a verdade pra você, eu não me recordo quais são, não. Sei que tem. Não é só um símbolo na frente, não. Vai se gabar, é? Tá vendo? Pelo menos uma coisa você ganhou aí. Seu time não ganhou, você ganhou. A bênção alocada a certos lugares por um motivo. Se alguém chegar perguntando sobre barris sobressalentes, me avisa, faz primeiro. Tá. 21. Tem um diamante, uma. Ah, um diamante e uma coroa? Interessante. Eu só não sei o que que isso é. Depois a gente descobre. Depois você descobre aí. É, VIP, é membro VIP do canal, o que que faz? Eu não sei. Eu não, falar a verdade pra você, eu não sei. Eu sei que. É. Eu fui avisado, né? Que eu consegui uma conquista. Não me afiliei ainda, mas consegui uma conquista. A conquista dava direito a dar VIP, né? Pros membros, assim, pessoal que mais visitava o canal, ficava aqui. Aí, falei, esse VIP é do Giba. Esse VIP é do Giba. O Rick também merece, mas pro Rick ele queria muito ser moderador, né?
Aí eu dei moderador pra ele. Eu falei, ah, então. Coitado, ser moderador, não tem nem o que moderar. Pelo menos, pelo menos ele gostou, né? Opa, tem uma casinha aqui, mas não vai ter nada, não. Aqui hoje. Rapaz, hoje eu tô só explorando lugares que eu ainda não havia ido. Pra ver se eu encontro alguma coisinha. Encontrei umas revistas de pontos de vantagem. Nada demais, assim, nada de muito. Historinha, coisas assim, não. Opa, peguei. Peguei, mas sumiu. Caminhão, será que caiu? Não tá caído, não. Foi embora. Foi embora. Eles tomam vergonha na cara e destruir esses caminhãozinhos logo. Uma coisa aqui. Volta aqui. Filha da mãe. Peixe pulando ali. Ah, tanto arco-íris. Eu quero alguma coisa diferente. Ali. E acho que não tem nada também. Mina Puma. Ah, outra mina. Vou cobrir aqui. Caipira tirando no chão. Uma revista ali. É, não tem filhotes. A benção fez os animais virarem. Ixi! Já reparou uma coisa curiosa na floresta? Não tem filhotes. A benção fez os animais virarem homossexuais. Cachorro, gato, animais selvagens e animais das fazendas. Até as rãs viraram. Eles todos pararam de se reproduzir e isso está causando vários efeitos colaterais. Os lobos estão atacando humanos, os bois estão ficando agressivos e as rãs estão fazendo orgia gigante. E antes que você diga alguma coisa, não tenho problema nenhum com homossexuais, meu irmão é gay. Ele é um cara ótimo, com uma família incrível. Homossexualidade não tem nada de errado, mas lançar química no ar que faz todos os animais virarem gays tem tudo de errado. Não é natural, não posso mais ir nadar no lago porque... Ele virou uma casa de banho gay das rãs.
Esses demônios da seita têm que ser detidos. Ai, ai. Revistinha de vantagem. Só sujeira, mais nada. O Jake era o Brutamontes malvadão do Clan Cid. Mas não deixe que a Faith te engane. Ela é a mais perigosa do grupo. Então foi você que eliminou a Faith. Quem diria? É, tá vendo? A seita não é um lugar muito bom, não. É igual o carinha lá da bazuca. Entrou porque tá cheio de mulher bonita. Quando ele foi ver, podia fazer nada. Deixa eu ver aqui. Mapa. Ah, aqui tem um santuário. Acabar de chegar lá e ver aquele santuário. Nossa, tá alto. Tá perto, mas tá alto. Ai, ai. Caramba. Vem aqui. Eu nem sei quanto santuário ainda tem pra destruir. Eu já destruí um hoje, que eu me lembre. Mas eu nem olhei quanto que tinha. Deve faltar pouco. Agora nem conta mais ponto de resistência. Olha lá. Nem conta mais ponto, nem nada. Só falta matar o... Sai de perto aí. Da outra vez já explodi. Nossa, falta 4 ainda. 12 de 16. Socorro! É, com esse grito aí. Meu Deus! Epa, tem uma cobra aqui. Ah, já achei. Achei por causa que a mira ficou vermelha. Eu não tinha achado, não. Cara, cobra é um bicho... Dá susto na gente, viu? Não me fale. Deixa eu ver se eu tô fazendo a coisa certa. É, tem um lugar pra cá, ó. Pegando as pontas soltas do mapa, mas você não encontra nada de especial.
Nossa. Cuidado, túnel aqui. Nossa, voltar. Na vida real também é praticamente a mesma coisa. É... cobra dá um susto do caramba. Encontrar com uma na mata. Ah, não tem nada aqui. Tem que ter alguma coisa interessante, importante. Nada. Só um ponto. Ponto. Minha avó tem um sítio, né, em Mato Grosso. Ixi, ela de vez em quando encontra com uma lá. E tem um rio, né? Pequeno perto. E segundo ela já apareceu até sucuri lá. Eu já encontrei na vida real. Quando criança. Ia pescar com meu pai, né? Então. Eu vi uma coisa uma vez. Era bem novo. É, tem uma represa aqui, né? Na época, eles estavam fazendo essa represa, que é a represa que abastece São Paulo, né? Uma das represas. Aqui no Alto Tietê. E aí a represa estava enchendo. Então todos os animais que tinha nas matas, ó, ali onde ia encher d'água, eles subiam, né? E a gente foi lá pra pescar e tal. E a gente chegou de tarde. Quando a gente chegou de tarde, tinha uns lugares que era asfalto, que era estrada de asfalto, que ia encher tudo d'água, né? Aquela região toda tinha sido desativada. E a gente tava andando naquela pista, a gente olhou do lado assim, tinha um morro. É... no alto desse morro tinha uma pedra, se não me engano, um terrão assim, formado de uma pedra. E ele escapou lá de cima e caiu, aquele terrão. Rolou o morro. Lá embaixo, bem na hora, tava passando uma cobra verde. Pois aquela pedra, aquele morro, aquele terrão, eu não me recordo bem o que que é, bateu bem na cabeça dela. Então quando a gente chegou lá, a gente não viu descendo o coisa, mas a gente viu de onde desprendeu lá. E a cobra tava se mexendo ainda. Um acidente, cara, da natureza, incrível. A gente falou, nossa, que azar da cobra passar no momento, com tanta terra, tanto espaço, ela passou no momento que caiu a pedra bem na cabeça dela. Tá louco. Esse barco aqui eu tenho que dar um jeito nele. Caramba, acertei de primeira. Cagada. Ai, ai. Tô ficando bom nos 45 do segundo tempo do jogo. Aí não adianta mais. Bem, pra cá parece que não tem exatamente nada. Nada. Vou até pegar um quadriciclo que tem ali, ó. Dá um rolê por lá. Então, nesse mesmo dia, né, que a gente viu isso, nossa, a gente encontrou com muita cobra. E
Meu pai levou uma rede, né, para colocar lá para pescar traíra. E à noite ficaram meu pai mais os amigos dele, né? Opa! Ah, bichinho chato. Meu pai ficou com os amigos dele andando de lanterna pela beira da represa enchendo caçando rã. Tinha muita rã também. E aí as cobraiadas tava tudo comendo rã também, né? Caçando rã. Aí eu ia andando mais afastado assim no areião que tinha. E tava bem claro a lua, né? E aí eu dei de cara com uma. Enorme. Aí eu dei um berro. Eu tinha 8 anos por aí. Eu dei um berro e saí correndo. Escutei ela batendo atrás de mim, assim. Ela tava enrolada, né? Conforme eu corri, ela acho que deu um bote, sei lá, e bateu no chão. Aí meu pai veio, né? Com os amigos e tal. O que foi? Falou, uma cobra lá, uma cobra lá, uma cobra. Aí eles foram. Daí, não, que cobra o quê? Você viu um galho, não sei o quê. Aí eles acharam. Aí falou, rapaz, é grande, hein? Nossa, não sei o quê. Aí pegaram, né? Deram fim na cobra. Naquela época, o pessoal não pensava em nada, até porque tinha muita, né? E aí eles decidiram parar, porque era muita. Tinha hora de, né, que eles caçavam rã de facão, né, tal. Tinha hora que eles tinham que decidir entre caçar a rã ou caçar a cobra que tava junto com a rã, né, pra atacar a rã. Aí pararam. Lá não, vai acontecer um acidente aqui, melhor a gente parar. Aí já tinha recolhido, né, os peixes. Foi embora. E a minha avó tá com 80 anos, cara. Aí ela vai no riozinho que tem lá, né? Ela. Opa! Eu não sei o que que deu na cabeça dela. Morreu uma galinha lá do sítio dela, né? A galinha que ela gostava. Aí ela pegou e falou: ah, vou levar a galinha e vou colocar lá no rio. E levou. Não sei o que deu na cabeça dela. Pegou e levou e colocou a galinha no rio. Diz ela que só viu bichão vindo na água, assim, ó. Veio. Via só a cabeça assim na água. Veio. Aí ela saiu correndo. Aí depois ela voltou pra Curial, né? O que que tinha acontecido? Já era, sumiu a galinha. Tá alimentando sucuri no rio, minha avó. Por subir, tem nada para essas bandas aqui. Tem nada. Nossa, não sei como eu não morri. Agora imagina aquela médica lá que tomou a cobra lá na cabeça lá da cachoeira. Tá louco. Aquela mulher lá foi resistente, cara. E 3 horas para chegar no hospital.
Ainda pegou Covid ainda. Tá louco. Só por Deus mesmo. Corre. Corre. Andando até de cabeça para baixo. Vou ver aqui. É, vamos descendo aqui. A gente ganha mais. Piloto automático sem sinal. Não tem nada. Certeza, só ponto de caça mesmo. Vai ter espação, que eles podiam colocar alguma coisa. Tá aqui, explodir isso aqui. Ah, vai vir me atacar? É sério? Aí não. Faz mal não. Vê. Explodir isso aqui. Ai caramba, não era. Eu nem sei pra que que eu tô explodindo isso aqui, né? É item de missão, pô. Vou ver aqui as missões que ainda falta. Só essa guerra às drogas. E o final. Barco de droga. Só falta o barco de droga, pelo jeito. Mapa.
Ariacu. O nomezinho feio. Ah, tem uma casinha aqui que eu não vi ainda, ó. Do lado de cá tá na mesma. Região alterada, Holland Valley. E tem um item pra gente aqui. Aves. Águia de cabeça branca. Revista. Tô achando só uma revistinha. Casa. Pronto. Não tem mais nada de interessante. Tem outra casinha aqui, vamos ver se tem alguma coisa. Não, nem entra. Entra, entra. Ai, ai. Tem outra casinha ali em cima. É tipo uma vila. Chalés, ó, do rio Embai. Não sei se essas marcas assim, com esse xizinho na parede, tem alguma coisa a ver. Deixa eu ver se... Ah, não vai abrir. Ah, abre sim. Vem. Dar. A mochila. Médico. Suas camas estão repletas de insetos e manchas que são sangue velho ou merda recente. Caipiras continuam atirando uns nos outros e gritando sobre o fim do mundo. A água corrente tem gosto de como se estivesse contaminada com um cadáver em decomposição e claramente também está cheia de drogas. Esse é o material perfeito para o moinho enquanto gravo minha próxima obra-prima.
Bom, aqui tem mais um lugar aqui. Caverna do Frobisher. Lá na caverna. Se tiver helicóptero nela, eu tiro. Andando mesmo. Holland Valley. Um lugar interessante. Perigo. Opa. Deve ter nada. Pistinha. Saindo da caverna, pô. Mas é só isso mesmo. Desenho aqui. Bicho. E só. Mais um lugar explorado muito rapidamente. Vem aqui. Comendo pela beirada aqui. Ah, aqui tem um lugar, ó. Cataratas. Ô, meu amigo, vem. Se arranhar ele, eu juro por Deus. Você jura o quê? Se eu arranhar ele, o quê? O que você vai fazer? Não vai fazer nada, rapaz. Eu sou herói. Você vai fazer o quê? Sou o cara que salvou você. Fazer até uns drift aqui. Pronto. Deve ter alguma coisa aqui. Vamos lá ver. Tá aparecendo umas cachoeiras que tem caminho pra praia aqui perto de casa.
Ô, louco. Pular de uma pedra na outra causa isso? Cima. Nossa, tem um carro em chama lá embaixo. Engraçado que ele tá bem dentro da água. Fala, Everton! Tudo bom? Boa noite! E aí, como é que tá? O animeiro da The Live? Maior animeiro da The Live. Tô bem, rapaz. Jogando só 2 horinhas por dia, né? Porque o tempo não dá. Mas agora que você tava jogando, porque eu não recebi aviso do seu canal. Ah, a menos que eu já tinha começado o meu. Opa, tem uma chave aqui. Ah, então deve ser por isso. Quando eu recebo o aviso assim que eu não tô fazendo, aí eu dou uma passada, troco uma ideia, assisto um anime. Ah, você ficou 1h30? Você também tá fazendo live curtinha durante a semana? Porque eu não aguento, não. Eu tô levantando 4h40, 15 para 5 eu tô levantando. É pra ir trabalhar, então não. Eu dormi muito tarde. Ixi. Caramba, peguei uma chave aqui, mas nem sei no que eu vou usar. Tudo que tá aqui já é aberto. Tá nessa também? É. Agora é dia de sexta-feira e sábado. Aí eu pretendo fazer uns corujão aqui. Do contrário, não dá. Inclusive, esse jogo aí, eu vou ver se eu finalizo ele sexta-feira. Sexta-feira é dia de pegar o Jacob lá e dar um rumo nele. Por enquanto, eu tô fazendo só as missãozinhas que eu vou achando aqui, que ainda não tinha sido feita. Nessa aqui, ó. Esse aí foi o último que eu matei, achei que ia ser difícil. Foi mais fácil que os capanga dele.
ver aqui se tem um. Ah, tem um carro ali. Valeu, de carro. Pô, vou de caminhão. Caminhão aqui. Lembrar do. Pronto. Aí sim, ó. Caminhão. Eu acho que eu até passei por aqui, mas não tinha ativado esse lugar ainda. O pessoal se sente mais seguro agora que você tá. Hã? Nem acredito em tudo que fez pela gente. Essa é trabalhadora mesmo. De jeito ela vai chegar lá no Japão. Deixa eu ver. Tem nada, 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 nada. Um orégano aqui. Colete, já tô. Colete. Opa, caixa de disco. Isso é bom. Caixa de disco é bom. Não é mais nada. Certeza que não tem mais nada nesse lugar aqui não. Por aqui nessa. A 12. Não é nada. E temos um aqui, cais. Nada mais nada menos do que um cais, com certeza. Não passou mais anime lá no seu canal, não, ô Everton? O CS, eu não... Eu sou ruim demais em CS. Joguinho de FPS pra mim, eu sou... Terrivelmente ruim. Aqui. Ah, tá. Só perto da madrugada. Entendi. É, faz sentido. É uma boa, hein? Extremar desse jeito. Barco ali, mas não vai ter nada também. Cuidado, lá vem! Sai daí.
Depois que matou o bicho, ele vai correr. Ai, ai. Deixa eu ver aqui. Ih. Ah, mas eu fui lá. Ah, vamos lá. Tá tão um aviãozinho aqui que eu acho que eu vou até pegar ele. Não quis gravar, não. Tá bom. Vou ver aqui. Barragem. Corte rápido. Ai, ai. Nossa, os aviões tá tudo cheio de kamikaze, só pode, toda hora tá caindo. Sumiu os inimigos, raro se encontrar com algum. Cá tá, a represa tá cheia. Do lado de cá. Tá acabando. Praticamente já não tem mais nenhuma. Eu tô só procurando algum lugar ainda, que nem ela. Essa barragem não tinha vindo ainda. Vim, aqui não quis ficar azul, não sei porquê. Deixa eu ver aqui. Aqui é lugar de caça. Nem adianta muito andar. Não tem casa, não tem nada. E se vier aqui no diário, eu tenho só que destruir um barco de droga pra acabar com essa quest. E matar o chefão, né? O Jacob aqui, o... Jacob não, o Joseph. E aí acabou. Aqui. Tem essa aqui, que é... destruir os emissores de lobo. Destruir as igrejinhas. Tem 4 ainda pra destruir. Achar mais 3 caixas de disco. Achar mais 3 urso, bichinho, né? Cartão de beisebol, falta 6. Histórias em quadrinho. Isqueiro. E caixa de uísque. Que eu tenho que ir num lago e ficar. Só essas coisas de colecionáveis, sabe? Aqui acabou. Não tem mais nada. Então só tem essas missãozinhas aqui. Só que se você...
Você ativa ela? Não, ela não mostra muito lugar, não. Aí eu quero achar o. Vou pular aqui só pra fazer um. Deixa eu ver se cair na água se morre. Será que morre? Morre não. Caramba. Legal. Achei que morria. Deixa eu ver. E vai aparecer algum lugar marcado com barco. Esses de colecionáveis é terrível, porque você não sabe. Ó, aqui tem um lugar pra ir. A Loresca. É, numa realidade. Numa realidade eu não pularia também, não. Fazer aqui. Aqui é um lugar que tem um helicóptero, se eu não me engano. Dá pra me pegar. Pegar o helicóptero e vou. Eita. Ah, pensei que nem ia carregar hoje demais, não? Esse helicóptero pequenininho aqui que ele é bom de. É ligeiro. Ligeirinho pra caramba. Aqui. Deixa eu ver o mapa. Ah, guia de pesca. O pessoal acha algum colecionável aqui. Não abre. Não abre. Tem outra entrada. Geralmente a casa que não entra por um lugar, não entra por lugar nenhum. Porcaria. As coisas tá tudo por fora da. Tá com nada. Tá com nada, tá com nada. Bom, vou dar uma passada por aqui. Só pra ver se eu. Eita, acabou a bateria do celular? Tô procurando, não tô fazendo praticamente nada. Só pegando os lugares que ainda não fui. Procurando o último barco. E. Pra explodir, que eu não tenho ideia de onde ele esteja. E aí só tem colecionável pra pegar. E mais nada, nada, nada. Vou botar aqui um rumo aqui pra ir.
Tem esse lugar aqui com essa cruz aqui, ó. Achei que ia ter alguma coisa interessante, algum easter egg, né, que eles falam. Não é nada. Barril de uísque. Ah, revelou um barril de uísque ali, ó. Deixa eu pegar esse barril. É então, é o jeito, né? Nossa! Não tinha descido tudo ainda. Então vamos marcar isso aqui. Se bem que o barril de uísque eu acho que é o que mais demora. É então, depois a gente vai lá naquela cruz lá pra você ver. Tem nada ali. Ó, 2 de 15. Quer ver? Olá. Aí, ó, é uma cruz. É que dá a impressão assim como se alguém tivesse vindo de barco, batido nessa pedra e morrido. E alguém colocou a cruz, ó. Ó, a cruz pra avisar, sei lá, né? Que tem uma pedra bem aqui. Aí, tem nada. Se for pra pegar aqui. Nenhuma cobra aqui pra assustar tem. Tem uma caixinha, ó. Com. As dinamite, umas coisas. Aí a gente podia pensar, né? Dinamite vai explodir aqui, né? Vamos ver. Aí, explodiu a cruz. Vou jogar a outra. Ainda bem que dinamite não é uma coisa que você pode comprar no mercado, senão eu ia comprar, viu? Ô, negócio legal. Deixa eu ver. Aí, nada. Tem uma marca aqui, ó. W. É um W aqui, ó. Vamos colocar lá. Jogar uma. Nada. Tinha também o Molotov, né? Vamos ver se o Molotov também quer dizer fazer alguma coisa aqui. Queimou a planta que tava aí. E nada. Mas a gente vê, ó, que tem um W aqui, ó. Deve ser do Wolf, né? Aí. E é isso. Por baixo aqui não tem nada. E é isso. Pelo menos estouramos a cruz aí de alguém. Vamos lá. Vamos continuar garimpando aí. Garimpando. Alterada, montanhas de Whitetail. Jet ski.
Praticamente já andei isso tudo aqui de barco. Truta dourada difícil. Ah, outra cruz aqui, ó. Aí, ó. É um easter egg, certeza. Mas o que fazer? E esse M... É só um M. Vamos ver se tem alguma coisa em volta. E procurar no... Se procurar é capaz de achar alguma coisa no... Mas é aquele negócio, né? Enquanto eu não perceber que tem alguma coisa interessante... Olha lá. Então, eu acho que é um W. Oh, burrice, viu? Ir pra cima do fogo. Então, eu acho que é um W. Porque no outro lá ele tá assim. Lá na outra pedra que tá de lado aqui, ele tá assim, ó. Então eu acho que é onde morreu aqueles Wolf lá, sei lá. O único da... O Intertail, né? Que é o pessoal. Foi a única coisa. É então. Opa. Sobe mais. Essa cruz eu nem sabia que tinha. Achei ela agora. Vê aqui. Mais um pouquinho até ali assim, voltar. Se fosse uma seta, aí, né, podia pensar, ah, tá mandando ir pra cá, encontrou outra, vai, até achar um easter egg, alguma coisa. Mas, W? W é o quê? West? Não dá pra... Eu sou péssimo com esse negócio de descobrir... O outro largou o jet ski e foi nadar. Faz isso aqui no Brasil pra você ver. Deixa eu ver. É a casa do cara? Não. Não dá pra mim aproximar. Esses barril deve ser um saco de achar, hein? Tanto lugar que eu passei e não apareceu barril. E o barco também que falta. Só Deus sabe onde tá.
podia ser ele, né? Mas não é. Indo por aqui, ver o que que vai dar. Aqui vai acabar a água. É óbvio, né, que vai acabar a água, tá subindo o rio. Então, Giba, é isso que eu tava falando pro Everton. É, não peguei ainda. E eu não sei onde eles estão, né? Eu achei umas duas caixas de disco hoje, se não me engano. Pelo menos uma eu tenho certeza que eu achei. Aí por um acaso eu achei um barril. Agora tô passando aqui pelos lugares que tem mais água aqui pra ver se aparece mais um barril ou eu acho o último barco. Dá de comprar o mapa deles? Ah, você tá de brincadeira. Você tá de brincation to me. Onde que eu compro isso? É no mesmo lugar que vende arma? Já era, tô indo lá comprar. Vixe, eu não lembrava disso não. Caramba, Gi, você tem que ser VIP mesmo, cara. Você tem que ser VIP mesmo. Depois dessa dica aí, deixa eu ver. Ah, tá ali. Só pra caçar mais. Foi uma recuperação. Agora você tem que pegar. Caramba. E eu me matando pra achar esses negócios, rapaz. Vender esses spoilers. Olha. Missão secreta? Qual missão secreta? Lembro não. Ah, sim, da missão secreta lá da do letreiro lá do Yes lá. Lembrei. Descer, né? Desce tudo aqui, né? Olha. Ai. Meu Deus do céu. Compra. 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 Eu tô com 70 mil. Tá louco. Compra. Puta merda. É, do IR, lembrei. Ai, caramba. Olha, eu tinha... Eu lá no começo do jogo, eu tinha visto
Mas se eu vi foi só tinha, acho que da revista só e tal. E aí você não, nunca vem nessa parte aqui, né? Depois disso, vou até comprar umas flechas explosivas para comemorar. Incendiária também para incendiar. Caramba, viu, Giba? Obrigado você ter me lembrado disso daí. É, agora. Se existir alguma dúvida com relação a isso, não tem mais. Olha, caixa de. Olha, rapaz. No lugar que eu já tinha ido, ó. Tá louco, viu? Assim não dá, né? Tem 20 minutos de live ainda, dá pra fazer um. Ou até mais. Agora tá marcado? Aí, ó, é lugar que eu já vim, ó. Já abriu coisa, já. Cara, eu tenho tanta vontade de ter uma banheira dessa. Pena que aqui no Brasil é só corona mesmo, só ducha corona. Só por Deus mesmo, viu? Ai, caramba. E agora? Deixa eu marcar. Não tem como marcar? Chamado da natureza, ídolo, nostalgia, comenda, virando velharias. Último conjunto. Cadê o último conjunto, meu amigo? Botei pra marcar aqui. Aparecer no mapa. Ah, aqui, ó. Cartões de beisebol. Ah, aqui o disquinho aqui, ó. Caramba, tô bem longe. Marcar ele aqui. Eu vou viagem rápida aqui. É, então, eu acho tão interessante essas banheiras, desde pequeno, que eu sempre achei interessante. O único lugar que eu vi uma idêntica a essa que eu te mostrei foi em Paranapiacaba. Uns casarão antigo que tem lá. Do tempo da colonização inglesa, né? Muito, muito legal o lugar. Aí tem um bar lá, né? Que era uma casa antiga, fizeram um bar. Ah, lá ele não vem na água, não. Era uma casa antiga e você ia assim num lugar, tinha uma banheira dessa. Eu com uma banheira dessa no meu tempo de criança, ixi, nunca mais tomava banho no tanque. Vivia igual um pato dentro daquilo. Ai, ai. Oh, que coisa boa. Ah, caramba, mas tem cara aqui. Oxi. Ah, obrigado. Nem precisei fazer nada. Ah, sim. Aqueles hotel
Hotel do Amor, né? Aí sim, aí tem aquelas hidro e tal, mas não é a mesma coisa, né? Não é aquele negócio, né, comprido assim, branco. É, geralmente são redondas e tal. Hotel de namorar. É, Everton. Foi você mesmo que Lá falou. onde ele mora chama Hotel de Namorar. Nossa, está longe. Mas eu vou fazer um rolo aqui, eu vou vir pra cá. Ah, é com certeza é. Hotel de namorar. Pra cá. Me localizar. Ah, tá ali. Eu, tal de namorar, rapaz. Eu tinha mania quando era mais jovem de colecionar pentinho de hotel de namorar. Cara, se vocês soubessem o tanto de pente que eu tenho. Só por Deus, cara. Aí eu hoje eu vejo, né, aqueles pacotes de pente. Assim, aí eu penso assim, eu falo, cara, quanto dinheiro eu torrei com Pepeca, cara? Meu Deus. Quanto dinheiro? Dava para comprar um carro chique, dava para, sei lá, dava para comprar uma casa. Muito dinheiro. Ah, eu usava tudo, né, que tinha, mas o pentinho, os pentes geralmente eles vêm gravado, né, o nome. Ah, eu juntava, cara. E os pentes era tudo praticamente igual, né? Eu dava só o desenho. Ai, ai. Ê, tempo bom. Onde tá o outro aqui? Nossa, ainda bem que tem esses mapas. Tá louco. Nunca que eu ia ficar achando esses negócios, não. Então, é caro? É caro. Ah, eu quando eu vejo um punhado de pente, assim, fora os que eu não peguei, que era repetido, né? E eu vejo assim, eu falo, meu, eu joguei muito dinheiro fora. É nessas horas que o cara para e pensa assim, meu, não vou ficar jogando dinheiro fora desse jeito, vou casar. Aí, lá se vai as economias. É aí que o filho chora e a mãe não vê. É não, Giba? Aí é que o negócio pesa no orçamento. É. Aí é onde você para. Caramba. Pô, meu, já acabou a história. É pra você estar dormindo. E você está aqui ainda, passando alce ainda. Então, é.
Complicado, né? Aí. Até... Opa, revistinha aqui. Revistinha de vantagem. Então, né? Aí o caboclo pensa assim, porra, eu gastava um dinheiro danado. E. Ah, não acredito. Porcaria de cobra. Cara, como eu não gosto de cobra? Dá um susto do caramba. Aí, né, você fica pensando assim, puxa, era uma loira, era uma morena, era uma asiática, agora é uma só, mas ela é só minha. Ai, caramba. É, tem que ter o amor. Se não tiver o sazão na relação, só por Deus mesmo. Fala, Márcio Adrielpe, bem-vindo. Participa aí da conversa aí, que hoje a gente tá conversando sobre hotel de namorar. Você tem uma coisinha? O quê? Antes de morrer, eu quero fazer uma furunfada com uma asiática. Ah, rapaz. Pode fazer. Pode fazer que é... A bichinha... Aquelas magrinhas peituda, né? Ainda mais você que assiste anime direto, deve ter um sonho mesmo. Se encontrar, não perde a oportunidade, não. Pode ir. Eu, vixe. Só por Deus, mano. Eita, nós. Gosto nem de lembrar. Tempos bons. Gosto nem de lembrar. Os tempos eram tão emocionantes. Agora que essa porcaria dessa quarentena. Agora a gente pode respirar. Tem dinheiro. Tá por Deus mesmo, viu? Velho, ficando velho. Palavra do pai, quando me perdi na selva e à medida que passei a entendê-la, também me tornei selvagem. E dessa selva eu renasci, não apenas como homem, mas como animal. Vestido com o sangue do meu abate selvagem no coração e com uma fome poderosa por todos aqueles que ofendessem a mim e a selva que agora eu chamava de lar. Opa! Tô bonito demais, rapaz. Vou pegar um puma qualquer dia desse. É... Oxi! Quem diabo tá atirando? Eu tô atirando. Pronto. Eu até troquei minha arma aqui, por isso que eu tava errando. Porcaria de arma. Ah, mas hoje tem muita. Aqui mesmo no Brasil tem muita. É que a asiática tem dois tipos, né? Tem a gordinha e a magrelinha. A magrelinha... E aquelas asiáticas da nata mesmo, que mora no Japão. E tem umas que faz serviços de acompanhante, né? Vamos falar assim. Elas... O que, que é isso aqui? Ah, urubu. Elas são muito... Como eu posso dizer? Possessivas. Tem um amigo meu que tava...
morando no Japão, né? Se mudou pro Japão, foi morar no Japão. Ele, ponto. E lá ele conheceu uma, né? Numa casa dessas aí. Aí a menina falou, você é meu, viu? Aí ele, né? Ah, tá, né? Deu risada e tal, nem tchum. E aí a menina começou a tratar ele como se ele fosse dela. Era exclusivo dela. Ela é uma baita de uma garota de programa e tal, mas ele era dela. E aí um dia, né, ele falou, vou dar um... Que é muito carente essas meninas também, né? Quando ela se apega, é igual as meninas de anime mesmo. Quando ela se apega, aí ela se apegou no meu colega, né, e tal. Aí o que que o meu colega fez, né? Meu colega gosta de casa das primas, né, e tal. Dele, japonês safado pra caramba. Aí ele falou, ah, meu, vou pra outra cidade, né? Cidade vizinha aqui e tal. Lá, os colegas falaram que tem um lugar legal, vou lá. Né? Porque aqui não posso mais, né? Aí ele foi. Aí chegou lá na outra cidade, né? Tal, já pedi algo pra tomar, né? Lá na casa lá das primas asiáticas e tal. Aí as meninas começaram uma cochicha com a outra, uma cochicha com a outra. Aí falaram assim, ele, ah, e aí, isso aqui, tal, vem aqui, isso aqui, faz um carinho, isso aqui, ah, não, né, e tal. E daqui a pouco parou o carro, quando ele foi ver, era a menina, rapaz, a dona dele. A menina chegou e falou, o que que você tá fazendo aqui? Você é meu, não é pra você sair com outras mulheres. Eu vou dar o que você precisa. Aí ele, não, só vim aqui beber. Me falaram que aqui era um lugar bom pra beber. Aí ele apavorou. Aí ele falou, caramba, meu. Pra despistar essa menina, ele sofreu. Né? Tanto o cara escravoceta querendo uma mulher dessa, né? E ele fugindo. Aqui, pediu ficar de olho na serraria, vi vários caminhões, juízes, tá. E... Ah, tá aqui, ó. Pronto. Bora. Barril, olha os barril, tudo um perto do outro. Opa, a caixa de disco aqui. Agora tem tanta coisa que eu já nem sei aonde ir. É, rapaz. Aqui não tem disso, né? Que aqui... Mas lá as meninas têm mania de... querer dominar o caboclo. Tá aqui. Falta só uma, hein? É, então. De vez em quando tem umas meninas assim. Elas escolhem um cara que é o cara delas, né? Ali elas dão tudo pro cara, se o cara precisar. Elas são muito carentes de afeto, né? Porque... Nossa, quanta coisa pra cá. É, vou vir pra cá. Vou só marcar. Elas são terríveis. It's nothing to cry about.
Uma coisa que eu tenho vontade de conhecer é aquelas tailandesas que faz massagem, sabe? É, faz o cabelo, faz a barba, lava os pés do peão, depois faz massagem. Ah, é coisa de 2 dólares, 5 dólares, depende do lugar. Ixi, eu ia naquilo direto. Nem tem nada de prostituição, sabe? É mais casa de massagem, massagem mesmo. Não sei se vocês já viram, tem muito no YouTube mostrando, né? É barbearia. A barbearia deles lá faz isso tudo. Lava o pé, lava. Faz a barba. É, limpa o ouvido do cara. É bom demais. Ixi. As meninas limpam o ouvido com umas pinças. Isso. Fico olhando aquilo assim e falo, puta, deve dar. É, ela fica mexendo o ouvido e o cara lá. As meninas já é treinada pra não ser nojentinha, né? Então elas. Faz que faz. Caramba. Tá onde? Ah, tá num bunker. Nossa, cassino danado aqui. Revistinha. Revistinha. Cofre. Nossa, pensei que eu não ia achar mais. Quem sabe um chinês não vem pra cá pro Brasil e não começa a abrir esse negócio aí, né? Só que se for aqui no Brasil, vai cobrar o olho da cara. Uma amiga minha que fazia não, faz, né? É massagem ayurvédica, tal, que pisa nas costas da gente, tal. É caro pra caramba. Fazer era caro pra caramba. Bilhete ensanguentado. Eu sinto muito. Você me disse para fechar a porta se aceita viesse, mesmo que você ainda estivesse lá fora. Eu fiz isso, por Deus, eu fiz, mas ainda pude ouvir tudo. Você implorando, o fio gritando, meu Deus, os gritos, ainda estou ouvindo eles, não quero ouvir mais. Se matou, né, seu covarde, ó? Bom, aqui acabou. Aqui é tudo caro. Aqui é o. Só não é caro o ar que respira ainda, mas de resto. Até o ar agora tá cheio de corona também. Qualquer jeito, o negócio. Deixa eu ver. E por falar em corona, né? Em Covid, eu tenho percebido que acabou, ó. Não tem mais quarentena. Ninguém tá mais. O pessoal tá usando máscara e tal, né? Porque é obrigatório, mas. Acabou. Olha. Um cofre todo. Ai, ai, já deu 11 horas. Eu
fiquei até empolgado pra pegar esses negócios. Deixa eu ver as missões aqui. É, o pessoal já era, não tá mais nem aí não. Devolver o conjunto. Então vamos devolver o conjunto pra esse rapazinho aqui. Pra nós terminarmos nossa live hoje. Aqui tá fácil. É, rapaz, se der a segunda onda. Nossa, vai ser difícil, hein? Essa semana, acho que foi ontem ou antes de ontem, morreu uma amiga da família. Pegou, não sei como que ela pegou, mas morreu. É complicado. Demais. Vou colocar no ar agora. Você fez tudo e mais um pouco. Você pega um ônibus assim, um ônibus lotado de gente, né? Todo mundo precisando trabalhar. A nossa playlist tá muito foda. Obrigado por trazer os discos. Ainda que eu coloque talvez uma pelos... Você sabe. Velhos tempos. Beleza. Te vejo por aí. Alô. Aê. Não é seguro caçar com o pessoal do Jacob. Ah, ouvi as músicas no carro. Agora vou parar perto de um lugar onde tenha os barril aqui. Sério? Um dia de início de febre só. Então não, você não teve muito... Mas você ficou sem o paladar, foi bastante tempo? E geralmente, mesmo quem não tem muito problema, fica sem paladar, mas fica sem paladar por um bom tempo. Ah, então você deve ter pego mesmo. Você deve ter pego. Opa, acabou de entrar um novo ninja aí pra família. Stitch Yoda. Valeu, Stitch. Bem-vindo ao canal. Pena que você chegou bem no finalzinho. A gente tá praticamente encerrando aqui. Mas é... Todo dia, por volta das 9 horas da noite, a gente tá aqui. Opa, pode deixar. Me lembra, no começo me lembra de te chamar de Yoda só, tá? Então, todo dia das 9 às 11, durante a semana, e dia de sexta e de sábado, a gente pega aqui pra varar a noite, aqui pra conversar tudo que é coisas proibidas aí. Fala, Giba, ruim é quando fica ruim a ponto de entubar. Exatamente, sem tuba de... De bruxo, né? Tá louco. E depois fica com sequela ainda. Eu quero passar bem longe desse negócio aí. Quero passar bem longe. Mas bem-vindo, viu, Yoda? É... Esquece não, ó. Aparece amanhã que a gente tá aí, viu? E é isso aí, pessoal, ó. Deixa eu ver aqui no mapa. Amanhã... Vou pegar os barril. Barril de cachaça da menina. Aqui, ó. Tá tudo aqui, ó. Olha. E eu acho que eu passei de helicóptero aqui perto. Olha. Tá tudo aqui nessa área. Ó.
Já tem uma revista em quadrinho aqui também pra pegar. Aí a gente pega os barril amanhã. Pega as revistas. Certo? Pega os barris, pega as revistas. Deixa eu ver aqui o que que... O ruim é quando fica ruim. É, já tinha lido. Isso, vem amanhã. Vem amanhã, Yoda, tá bom? Pode vir amanhã que nós conversa aí. O Giba levantou aí um assunto referente a hotéis de namorar. E nós estávamos discutindo sobre isso. Certo? E tudo começou com uma banheira que a gente viu numa casinha aqui no jogo aqui. E é isso aí. Deixa eu dar uma olhada aqui no... E é isso aí, pessoal. Everton, meu amigo, meu irmão de The Live, animeiro, logo, logo eu vou aparecer numa live sua aí, eu só preciso conseguir conciliar meu tempo com as suas lives aí, eu vou aparecer, tá? Eu realmente entrei numa fase que é, eu tô entre trabalhar, comer, fazer a live e dormir. Não tô conseguindo tempo nem pra abrir um Discord pra esse rapaz que apareceu aí agora. Fica sempre me cobrando no Discord, nem isso eu consigo abrir. Fazer. E é isso aí, Everton, muito obrigado. Giba, VIP da Twitch, muito obrigado. Como sempre aí, aparecendo, dando muita força. Yoda, bem-vindo. E o moderador falhou hoje, apareceu no final da live. Se tivesse me xingado aqui, ele nem tinha feito nada. Hein, senhor Rick? É brincadeira, viu? Esquenta não. O importante é que você apareceu aí. E é isso daí, pessoal. Fiquem todos com Deus aí, se cuidem. Uma boa noite. Um bom descanso e até a próxima.